Felipe e Camila, vocês se lembram do primeiro olhar? E hoje vocês estão aqui para recebê-lo com mais intensidade. De hoje em diante, será um só corpo, um só coração e uma só alma. I don't remember every night that holds this fiction up, but I can feel him all the time. Memories real enough to touch, coming back to life. Camila, minha esposa, receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Felipe, meu esposo, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Eu anuncio aos noivos que exatamente às 11 horas e 47 minutos foi a hora em que o mundo parou. Os noivos se casaram. Receba a saudação dos seus convidados.